Boa noite. Obrigado. Eu gostaria de apresentar os músicos americanos. Na guitarra, Everett Pendleton. E na bateria, Thomas Airey. Nos baixos, Celso Pixinga. E no outro contrabaixo, a revelação do Brasil, Ney Neto. Produção, Vanessa Saad. Técnicos, André e Tommy. E a lenda do instrumental, Cássio Martins. Thank you.
Thank you.
We'll be right back.
Pixinga. Thomas. Everett Pennato will say some words to you and I'm going to translate. Tava muito ensaiado isso. Aliás, a última música também tava super ensaiada, principalmente o fim, né? The end of the previous song was very, very rehearsed. Yes, just like we practiced. Well, first I want to say how much of an honor it is to one be here in Brazil. Primeiro ele gostaria de saber quanto ele está honrado por estar aqui no Brasil. And how much of an honor and a privilege is to play with two super talented musicians. Say it. E quanto ele está honrado e se sente privilegiado por tocar com dois super músicos. Everything we've found about Brazil has been wonderful. The food, the people, the women, of course. Tudo que ele encontrou aqui no Brasil está sendo maravilhoso. A comida, as pessoas. But I think... Don't look at me. I think Thomas and I would both be in agreement that we will never drive in Brazil. Ele pensa que a única coisa que ele nunca pode fazer aqui é dirigir. Never. Nunca. Ever. Thank you all for coming and being a part of this. Obrigado a vocês. Muito obrigado. Por virem serem parte disso. Thank you.